preparar o coração do povo. Dê um glória. Lembrando, Silva, que tudo isso é feito com carinho. Tudo isso é feito com muita responsabilidade, com muito respeito ao povo. Belo Campo é diferente. Belo Campo faz festa para lançar festa. E com essa festa que nós queremos trazer para vocês o que vai estar acontecendo de melhor em Belo Campo, no São Pedro da cidade. Meu prefeito já está por aqui. Esse é o responsável pela transformação do nosso município. E agora, acima de tudo, a cultura do nosso município. Paulo Magalhães também está aqui, um grande parceiro. Hoje chegamos no ápice da cidade Belo Campo para trazer atrações para você, para promover o que há de melhor no cenário da música para você. E prepare o seu coração. São cinco atrações de nível nacional. Um mais pipoco do que o outro. E tem um que me chamou a atenção porque eu sou fã número um. Eu sou fã demais. Vou estar na beiradinha do palco para assistir o show desse cara, porque o cara é estourado, o cara é pipoco. Vai fazer aquela praça, meu amigo, soltar o asfalto, viu? Prepare o seu coração. Tá aqui, ó. Melhor prefeito da Bahia, que não cabe mais em Belo Campo, pois hoje também é responsável por 517 municípios do estado da Bahia, o nosso presidente da UPB, José Henrique Tigre, que um pipoco! Chega pra cá, prefeito, por esse momento tá passando o nosso microfone pra você. Nosso amigo Paulo Magalhães está por aqui, com certeza vai dar uma palavrinha pra gente, mas eu quero te convidar, eu quero desejar dizer a você que você é mais louco do que eu imaginava. Pessoal, fala, rapaz, como é que Belo Campo, uma cidade de quase 22 mil habitantes, consegue fazer o que está fazendo, deixando todas as outras cidades, inclusive Vitória da Conquista e outras cidades grandes, com um olho apertadinho para descobrir o que está acontecendo? Aqui, ó, responsável esse rapaz aqui. É com prazer que eu vou estar te passando o microfone nesse instante, porque eu sei que está vindo muita coisa boa por aí, e eu não vou ter essa ousadia de estar divulgando, não, porque eu posso estar errando. Eu fiz igual muitos por aí, fui na plataforma digital e falei, é fulano e ciclano. Mas hoje eu vi que não tem nada a ver com o que eu coloquei lá. Então cheguei pra cá, receba esse cara, esse garoto. Eu falo de garoto porque eu canso de falar, mas moço, não faz isso, faz. É um garoto que eu vi com 19 para 20 anos de idade, assumiu a Secretaria de Saúde e hoje é presidente da União dos Prefeitos da Bahia, nosso amigo Kio. Olha o homem aí, gente! Bora lá, né, rapidamente aqui, porque hoje é uma festa para lançar uma outra festa. Eu quero primeiro cumprimentar a meu querido deputado Paulo Magalhães, que nos acompanha aqui neste momento, um parceiro importante, que está sempre ao meu lado aqui, nos ajudando, ele que é responsável também, né, Paulo, por essa festa, ele que nos ajudou a alocar recursos aqui para o município para que nós pudéssemos anunciar esse grande São Pedro. Sem dúvida nenhuma, Belo Campo é a terra do entretenimento, dos grandes eventos, e Paulo Magalhães está sempre conosco, né, para participar das festividades, para colocar recursos, e eu tenho muita gratidão por ele. Eu quero cumprimentar também a minha esposa Leia, que é nossa parceirona. Vem aqui. Chega aqui, chega aqui, primeiro dá. Nossa esposa. Não, minha esposa, né? Nossa querida Leia, que é uma mulher diferenciada, que sem dúvida nenhuma faz um trabalho diferenciado aqui por Belo Campo. Ela que ao longo dos 6 anos e meio aí praticamente esteve ao meu lado, trabalhando todos os dias para fazer com que o nosso município desenvolvesse e esses eventos principalmente acontecessem. Eu quero aqui demonstrar a minha gratidão, a minha alegria de estar ao seu lado, dizer que o povo de Belo Campo, eu tenho certeza que o povo de Belo Campo também é grato por tudo, que todo o seu cuidado, pelo zelo que você tem. Eu quero dizer também que em breve ela estará cuidando da cultura de Vitória da Conquista. Ela tem um grande potencial para fazer com que o sudoeste da Bahia se desenvolva cada vez mais, e em especial Vitória da Conquista. E eu quero ver você brilhar muito, né, Vitória da Conquista, e eu estarei ao seu lado para lhe aplaudir, para lhe ajudar. Conto com a parceria de todos os belocampenses
eu sei da satisfação que o povo de Belo Campo tem em tê-la como primeira-dama. Você que é extremamente equilibrada, que é tranquila, que é amiga, que é parceira. E eu quero muito externar esse sentimento. Essas festividades que ao longo dos anos aconteceram aqui na nossa cidade se deve muito a toda a nossa equipe. A uma equipe diferenciada, uma equipe que faz as coisas acontecerem. Eu costumo dizer sempre, Paulo Magalhães, que pode colocar qualquer recurso em qualquer cidade com menos de 100 mil habitantes, que não tem a capacidade de executar como o nosso município tem. Nosso município é diferente. A nossa gestão é diferente. Os nossos colaboradores são diferentes. O nosso povo é diferente. E eu quero estender a minha gratidão a você, Léa. Conte sempre comigo, conte com a população de Belo Campo, que nós vamos estar juntos cada vez mais trabalhando para o nosso povo. Eu quero cumprimentar e convidar esse querido aqui, esse influencer que conquistou o público não só de Belo Campo, mas de todo o Sudoeste, e dizer que lhe falei em casa que Belo Campo é uma cidade diferente e você está compreendendo o que é esse calor humano de Belo Campo. Deus é tão maravilhoso conosco que ontem estava aí 15 graus, 13 graus e hoje eu já estou sentindo um calorzinho gostoso do forrozinho e você pode perceber isso, né? Eu acho que foi porque me chamou. Eu acho que fui eu, não foi não. Boa noite, gente, primeiramente. Realmente um povo bonito, diferente, por isso que chama Belo Campo. O povo aqui já é muito bonito. Parabéns de verdade por cuidar tão bem na cidade, claro que isso é da prefeitura, mas assim, não só da prefeitura, né? Muito depende também do povo. A cidade está linda, parabéns. Estou muito feliz de estar aqui. Vim na exposição. Foi lindo. Só não dei a cavalo. Todo mundo chamou. Dá um cavalo lá. Da próxima vez. Na próxima tem cavalgada aqui? Não tem cavalgada, mas vamos tem. Já organizar. Mas tem Copa de Marcha. Tem Copa de Marcha. Os cavalos marchando lá. Diversos cavalos do país inteiro vêm pra cá durante o período da expulsão. Então venha pra cá. Estou aqui e vem agora Copa de Marcha a partir da Rocha. E vem que tá uma cavalgada também. Pronto, e você já terá um cavalo sem expulsão. Quem é que tá cavalgada aí? Vai ter que prometer pra galera. Mas obrigado de verdade pelo convite. Eu tô muito feliz de estar aqui. Eu já vi as atrações, tá? O que é isso? É Barreto, Zé? Tá, gente, é sério. Prepara o fígado, a gente vai beber muita cachaça, muito licor e sofrer. Tem alguém sofrendo de amor, hein? Ô, gente, se eu fosse vocês, eu não vinha pra festa. Vocês vão acabar com elas no chão, o balde, morrendo. Oxi, John. Mas ele é um querido que conquistou Obrigado. O coração de todos os belocampenses e da Bahia, quiçá do Brasil. Ele é diferenciado. Vamos organizar aqui, porque as nossas energias estão se cruzando aqui. Né? Eu vou candidatar a prefeito, vai. Dois estouros juntos não dá certo. Pronto. Você vê se tem Zé novinho, bonitinho, abre aí. Imagine vocês que no dia, olha como é que eu conheci o Chion. Ele fez uma publicação na exposição, se queixando que eu estava num evento agropecuário de tênis. Mas quem vai para a exposição de tênis? Eu fiquei o dia todo de botina, de 6 da manhã até 7 da noite de botina. Ele queria que eu fosse para a festa de botina. Exposição não é de botina? Não, você vai perder um voto e você vai falar com o Muito bem, mas eu quero lhe agradecer. Quero agora cumprimentar especialmente aqui o nosso povo, dizer da minha gratidão, da minha alegria, muito obrigado por comparecer à Praça Pública para esse lançamento, muito obrigado por esses 6 anos e meio de gestão, por participar efetivamente da nossa gestão. Belo Campo é um município diferenciado em tudo que realiza. E eu digo a vocês que nesses 1 ano e meio que está faltando para a conclusão do nosso mandato, tenha certeza no coração de vocês aqui que nós vamos trabalhar muito, mas muito mesmo, para fazer com que cada belucampense se sinta orgulhoso da cidade que tem.
nós vamos fazer investimento na casa de mais de 50 milhões de reais nos próximos 18 meses. Nós vamos trabalhar dioturnamente e vamos fazer com que o nosso grupo continue trabalhando para fazer a cidade cada dia melhor. Nós vamos investir nos próximos 18 meses mais de 20 milhões só no esporte, para fazer com que Belo Campo seja definitivamente a cidade do entretenimento, dos grandes eventos. Portanto, nos dias 30, né amor? 30, 1 e 2, nós vamos fazer, eram só dois dias, viu? Mas minha esposa me convenceu nessa última semana a realizar os três dias, viu, Paulo? Portanto, não marque nada em sua agenda nesses três dias. Vamos fazer três dias de festa! Três dias de festa! Não, agora eu vou falar, não, você fala. Boa noite a todos e a todas. É um prazer muito grande estar aqui hoje com vocês. Eu fico nervosa porque, de certa forma, a responsabilidade de contratar as atrações fica em cima de mim. Mas eu acho que esse ano, assim, não teve erro, acho que a gente vai agradar todo mundo. São 5 atrações de nível nacional. É, não tem nenhum mais ou menos não, é tudo pipoco. Hoje a gente só vai anunciar as principais atrações e no decorrer do tempo a gente vai anunciando as outras, que não deu tempo de contratar todo mundo para anunciar hoje. Mas, além das que a gente vai anunciar hoje, vem muito, muito, muito mais. Oh, e outra coisa, nossa festa vai ser uma festa com horário marcado. As atrações vão entrar pontualmente no horário, porque como são 5 grandes atrações, a gente vai ter que respeitar o horário. Então, a gente vai fazer programação com o horário de cada banda. E espero todo mundo aqui, dia 30 de junho, 1 e 2 de julho, para curtir esse São Pedro com a gente. Muito bem. Hoje eu andei aqui pela cidade, fui no União fazer feira e tal, o povo quase me amarrou pra eu contar as atrações. Bora contar logo. Conta não. Ô, Chiquinho, já podemos preparar tudo? Vamos lá. Prefeito, agora com você. Posso anunciar? Pode. Então, gente, eu quero primeiro agradecer as atrações que farão parte do nosso palco alternativo, que são aqui de Belo Campo. Nós vamos anunciar, colocar no cartaz, mas hoje eu quero anunciar as cinco principais atrações. A primeira, ou o primeiro, será na sexta-feira. Pronto, então, a primeira dama já corrigiu aqui, não vou anunciar os dias, então vou fazer uma mistura aqui na minha mente e vou anunciar a primeira atração. Nossa primeira atração terá aqui em Belo Campo, com essa praça lotada. O vídeo vai passar aqui agora com vocês, para vocês. Preparem os celulares para quem quer gravar. A primeira atração, João Gomes! Thank you.
é só o início, só o início. Então, oxi, John. Oxi, John. Não vou anunciar aqui, não. Vou pedir pra passar o vídeo. Surpresa pra vocês agora. Passe aí o segundo vídeo. Vê se vocês se agradam. Tá tudo preparado aí? Vamos pra terceira. Vejo se vocês conhecem. Prepare o seu coração. Com vocês. Pra vocês. Foi pedido demais no Instagram, né? Vamos lá, vamos lá. Estão gostando? Vamos agora para a quarta atração. Vídeo preparado, hein? Pronto. Vamos com força total aí. Agora veja se vocês conhecem essa próxima atração. Vamos lá, Carlinhos, para abalar os corações. Solta o vídeo, meu patrão. Prepare o seu coração. Com muito carinho, atração confirmada. Agradecer o governo do estado, a Sopatur, que é parceiro do nosso município. E mais uma vez, Paulo, vem aqui agradecer a você pela parceria de sempre. Muito obrigado por você contribuir para a alegria do nosso povo. Acho que vocês estão muito felizes aí. E você não quer falar hoje, né? Faz um cumprimento, só um cumprimento especial aqui pro povo. Você sabe que eu sou fica aqui de boa. Minha boa gente. Aqui em Belo Campo, eu me sinto em casa. E a única coisa que me dá vontade de dizer é que vocês estão de parabéns. Estão de parabéns quando elegeram Quinho para comandar os destinos dessa cidade. E hoje, Quinho já não é o prefeito de Belo Campo.
Trio é o prefeito dos prefeitos. E é o homem que melhor representa pelo campo no cenário nacional. É por isso, senhores, que todos os estados do Brasil olham para a Bahia e procuram saber. E Belo Campo, porque Belo Campo tem um representante que furou as barreiras e disse, aqui em Belo Campo tem um homem que quer fazer o melhor por minha gente. Parabéns, Belo Campo! Parabéns, Belo Campo! Pelo belíssimo prefeito! E aqui, o deputado que se incorporou à vontade de Quinho e quero entrar no coração do povo dessa terra com trabalho, com dedicação, mas acima de tudo, com confiança. Muito obrigado, Belo Campo! Eu não faltarei com vocês! Aí o nosso querido deputado Paulo Guimarães. Agora vem. Oxi, John. Oxi, John. Oxi, John, você veio pra cá pra quê? Pra votar já pro povo da região. Não, mas o suspense é seu. Aí eu vou lá. Ah, eu sim. Prefeito, vamos pedir a ajuda do povo. Vamos chamar a votação. Vamos fazer uma contagem regressiva? É, a gente chama. Sim. É que tem um. Vem. Eu acho. Não, juro pra você. É o que é. Se eu falar isso aqui, todo mundo vai saber quem é. Ah, ó, essa ofensa. Eu acho que vai. Que é o quê? Que ó, veja. Não, essa ofensa. Mas dá pra dançar, é. Dança o forró bom. Todo mundo conhece, o bicho é estourado. Já cantou com a Anitta. Já cantou com a Anitta. Cantou com quem mais? Cantou com a Anitta. Com todo mundo famosíssimo. Que ele é estourado. Todo mundo aqui conhece, é famosíssimo. E junto com você, acho que é porque eu amo Tarcísio, mas eu acho que é a limpeza aqui de hoje. Vamos! Quem cantou com a Anitta? Não, é que não, ó. Pode falar e. Não, chama o. Não vou chamar o nome. O, ah, o 109876. É, vamos fazer essa contagem com o Polão? O Pelé pediu pra falar antes que eu achei. Não, mas bora, meu filho. Já tomou em apenas. Eu sou presidente aqui agora. Mas olha lá o que o povo tá com pressa. Peraí, deixa eu mostrar o que parou aqui. Olha, todo na pressa ali, ó. Então vai puxar, ó. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pega o Guanabara e vem, viu? Prepare o seu coração pelo campo. A atração confirmadíssima. Aguenta, coração.
cada dia o povo de Galo Campo me surpreende pela parceria de sempre. Eu quero agradecer a Deus de coração pela oportunidade que Ele me deu por estar prefeito dessa cidade. Eu estou extremamente emocionado. A cada dia que passa, eu tenho consciência, certeza, que nós estamos no caminho certo. E nós queremos trazer muita alegria para o povo de Belo Campo. Nós vamos continuar durante esses 18 meses que faltam para concluir o nosso mandato, trabalhando dioturnamente